Pedimos imensa desculpa pelo atraso, razões alimentares se levantaram, mas é de facto um prazer os Gaitofolia estarem aqui em Nisa. O nosso nome é Gaitofolia, apesar de não estarmos todos, nós estamos à volta de 20, mas infelizmente nunca conseguimos estar todos juntos. É muito complicado porque todos temos diversas profissões. E isso torna um bocado difícil estarmos no mesmo local todos juntos. De qualquer das formas, Gaitofolia é a banda da Associação Gaita de Foles, uma associação que criámos há cerca de 2 anos, com o intuito de estudar, divulgar cada vez mais as gaitas de foles em Portugal. Como sabem, se calhar não sabem, a gaita de foles é um instrumento que foi comum a todo Portugal, inclusive há notícias de que até no Algarve se tocou gaita de foles. Infelizmente, ao longo dos tempos foi desaparecendo, foi subindo, ficou basicamente só no Minho e em Trás-os-Montes, que é onde tem, em Portugal, onde há a grande tradição da gaita de foles. Nós pretendemos, obviamente, estudar, recolher e divulgar o mais possível a gaita de foles. Funcionamos em Lisboa, apesar de nos deslocarmos a todo o país e ao estrangeiro também, algumas vezes. E estas gaitas que tocamos, apesar estas que vocês estão a ver neste momento, não são gaitas portuguesas, são gaitas galegas. Porquê tocamos gaitas galegas? Porque é um instrumento que, ao contrário da gaita transmontana, foi desenvolvido e estudado durante muitos anos e tem um grau de evolução que a torna mais fácil de aprender. Portanto, por isso é que nós tocamos a gaita galega, apesar de que a gaita galega também é bastante tocada na zona do Minho. Portanto, também é um pouco portuguesa. Começámos, quando eles quatro entraram, com um passo de português. A primeira música que tocámos aqui em palco era a Rota da Oferta, uma música que um gaiter que tivemos connosco durante 1 ano e meio, maiorquino, nos ensinou, e que é uma música bastante bonita. Agora vamos tocar o Repasseado, que é uma música transmontana. Thank you.
mais uma música transmontana, a Mourinheira, bastante animada. E se tiverem vontade, por favor, dancem.